A gente, que faz? Boa noite, tudo bem com vocês? Estamos aqui começando mais um podcast e como sempre um convidado especial, com uma história incrível, com muito novo ainda, mas com experiências incríveis que nós vamos conversar aqui hoje. Então, eu vou pedir para você, ó, se você tá aqui online agora, nesse momento, por se inscreve no canal. A gente precisa tanto que você se inscreva. Nós vamos falar um pouquinho mais sobre isso daqui a pouco. Mas se inscreva no canal, curta, compartilhe. Né? Deixa um comentário lá, nem que seja uma vírgula. Se você gostou, compartilhe com seus amigos. Se você gosta do canal, compartilha com os amigos. Se você não gosta, faz o seguinte: compartilha com seus inimigos, eles vão ficar pau da vida com você. Mas faça isso, ajuda a gente, tá bom? Então, já dado o recado que eu gosto de falar rápido. E eu vou apresentar hoje o meu entrevistado do, da noite. E eu quero que vocês prestem muita atenção. Ele tem umas, umas histórias bacanas. O cara é muito conhecido já aqui na, na cidade de São Caetano. Eu quero apresentar a vocês o cara. Ó, ele é advogado, pós-graduado em Direito Empresarial, uh, bacharel em Direito pela Universidade Presbiteriana Mackenzie, a, autor do artigo Aplicação do Compliance na Administração Pública, Publicado pela editora Almedina, formado na Renovar BR, maior escola de política, acho que é isso, né? Maior escola de política do Brasil, presidente da comissão de licitações da Subseção de São Caetano do Sul, militante na área social e cofundador do grupo Juntos pela Cidade, que tem a finalidade de unir voluntários com oportunidade de fazer o bem para a sociedade à sua volta. Seja muito bem-vindo, Matheus Vianello. <laughs> Obrigado. Cara, meu. que currículo, meu. Porra. É, é difícil falar, mas não, é tanto, não tem tanta coisa assim, não. Você foi bem generoso aí. Quase quase que foi o podcast inteiro só para falar das graduações, de tudo e tal. É, é que, que advogado gosta dessas frescureadas, né? Não a gente é? gosta de falar que é formado ali, pós-graduado ali. Não é? O cara é. fez um curso de confeiteiro, ele, ele, Exatamente, ele tem que é falar. Eu sou, sou advogado que a minha especialização é em biscoito. Né? O pessoal gosta de, de, de falar essas coisas, é que é pela nossa profissão a gente tem que ter essas formalidades. Tá certo, mas, não... é, comigo é tranquilo. Eu sei disso. Não tem problema nenhum, é você, é estamos junto, é todo, todo mundo tudo igual. E eu te agradeço, cara, por ser tão graduado assim, tá num simples podcast, né, é de, um, maravilhoso de uma de uma pessoa, foi. de uma pessoa como eu, né? Ah, mas aqui é obrigado pelo convite, qualquer que é isso? como você sabe, como advogado, como político, a gente tem que sempre estar tá em contato com as pessoas. E vendo o teu canal, sabendo é, esse trabalho né, desse teu podcast, de entender mais as pessoas, a história das pessoas, motivar as pessoas que estão vendo, Sim. com toda certeza era só marcar uma data para conseguir estar tá aqui e poder ser entrevistado por você. Ah, obrigado. Ah, e eu não falei também que ele é vereador em São Caetano. Né? Ele está licenciado por enquanto, porque ele é secretário de planejamento da cidade. Exatamente. E que essa cidade vive em obra. Exatamente. Quando eu conheci ele, ele falou para mim que era secretário de planejamento. Eu falei, cara, planeja isso, pelo amor de Deus. Não, eu não pior que... Pior... <laughs> Não, não é fácil, viu? Eu não é imagino. fácil. São Caetano é uma cidade pequena, sim, mas muito densa, sim. Então os moradores aqui, eles estão presentes em todos os lugares da cidade. Então assim, você conseguir fazer as coisas bem planejadinho, prestar contas é essencial, né? Mas então, é uma cidade boa, né, cara? Muito, muito. É eu também sou suspeito para você, é né? você é daqui? Su você é sul Eu isso? nasci em São Paulo porque o médico da minha mãe era em São Paulo, né? Tá. Mas desde meu primeiro dia de vida eu moro aqui em São Caetano. Caramba. Então, dos 31 anos que eu tenho recém completos, eu... os 31 foi aqui em São Caetano, né? Caramba! E você e você é o vereador mais jovem da cidade? Tem a Bruna do pessoal que é mais jovem que eu, mas tá. da situação eu sou mais jovem secretário eu sou mais jovem. Caramba! É, é bem. Ah, é na política, ela é bem complexa, né? Porque a gente tem aquele estigma do, do político antigo, etc Sim. e tal. Só que, como tudo na, na vida, a gente tem que avançar, né? Sim. Então tem que ter mais espaço para jovem. E é isso que a gente busca, né? E a política em São Caetano, eu, eu, eu percebo que por ser uma cidade pequena, os políticos são mais próximos do, do, dos munícipes, né? Com toda certeza. Assim, é, é engraçado que é o que eu te falei. São Caetano é uma cidade que tem bastantes pessoas, né? Sim. 165 mil com 15 quilômetros quadrados. Já é, é, é muito. Essa é, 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 se não me engano São Caetano e Santos são as duas cidades do Estado que tem mais gente vivendo em prédio do que em casa. Tá. Então assim, aqui a gente tropeça em vereador. É verdade. Então é. assim, é, no, durante a semana você encontra com <laughs> na padaria, você vai buscar o filho na escola, você encontra o outro. Então o que é muito bom, Sim. porque sim. assim é a chance de você se é informar sobre tudo que está acontecendo. É, é, é só é só uma pessoa que tem um cargo público só isso. É tudo igual. É tudo igual. E né? além de ser um cargo público, é um cargo para representar a população, né? então, o povo. Exatamente. Então tem que vereador tá. é o que mais representa. Tá. Deputado a gente sabe faz o um ótimo. Tem deputados que fazem ótimos trabalhos em Brasília, Sim. Em, aqui na Assembleia. Só que quem tá na casa das pessoas é, o vereador. é verdade, é verdade. É o vereador. Eu, eu, eu eu sou cristão, sou evangélico, é né? um pastor, um pastor me disse uma vez que pastor que não tem cheiro de ovelha é bode. É verdade. Né? É e eu fiquei com isso na cabeça, né? Uhum. E político que não tem cheiro de povo. Exatamente. Não, não é. Assim, a gente teve uma evolução na política que hoje as redes sociais, né? A gente tá. Sim. Aqui a gente não tá numa TV analógica, a gente tá num podcast transmitido pela internet. Exatamente. Então, a, a, o meio de comunicação, ele vai evoluindo. Mas, assim, você tá ali no farol pedindo voto, visitando e tomando um Sim. cafezinho na casa da pessoa e pedindo voto é Sim. essencial pra qualquer tipo de campanha. É verdade. E tem, e tem que ser assim, né? Tem Senão que. não tem jeito, né? Tem, que, porque. Por mais gente... que as redes sociais estejam Sim. avançando, esse contato corpo a corpo ele é fundamental. E, né? e ainda nas redes sociais o diálogo é muito raso. Tá. Imagina se a gente tivesse fazer, se, se a gente pegasse esse podcast e fosse uma conversa de WhatsApp. A gente não conseguiria estar tá traduzindo a emoção, a, a é, entonação da nossa exatamente. voz igual a gente faz um podcast. Então esse tete a tete, tete, a tete é fundamental para saber o que as pessoas querem entender a necessidade do povo. E você, você como político que convive convive dentro da política. Você vai na rede social e começa a ver alguns comentários assim. Qual que é a sensação que você tem? Fala, esse povo não sabe de nada. Né? É mais olha, ou menos isso. Olha, tem um pouco disso. Não vou mentir porque é. tem um pouco disso, porque assim é a gente hoje, é, principalmente política. Não é um assunto super gostoso, né? Sim. Mas é igual a gente estava conversando antes, quem não gosta de política é governado por quem gosta. Exatamente. E, e, na minha opinião, você ficar só naquele comentário que você recebeu no WhatsApp ou que a gente vê na TV, por exemplo, é uma forma muito rasa de você sim. discutir a administração sim, pública. Sim. Então, assim, você tem que utilizar a oportunidade que o vereador realmente é o, o representante do povo, do vereador estar tá perto de você e entender o que está acontecendo. Sim. Por que, que a gente está reformando o viaduto? Por que, que a gente está fazendo um parque linear na Kennedy? Tá. São todas essas respostas que, assim, muitas vezes você pode estar tá falando, pô, está atrapalhando minha vida aqui no trânsito. Só que tem todo um contexto por trás que, no final das contas, é maravilhoso. Exatamente. Né? Então, é, é realmente isso. Às vezes, a pessoa fala pessoa faz um comentário da. Então fala, Se eu pudesse ter 15 minutos com ela, para explicar o que, que é, porque muitas vezes você não consegue lá sim. só escrever sim, e sim. passar a mensagem, e, né? E assim, explicar muitas vezes é difícil, né? Porque as pessoas muito. não têm muito preparo para isso, né? Não, é. Indo mais, né? É, questão de política e polarização, a gente não quer entender, às vezes a gente quer estar tá certo. É, é. O que atrapalha o Ou cedo contra. Ou do contra. Ou ser do contra. Ser do contra. Se você contra. Se você usa camisa branca, eu, eu não gosto de branco, só, é, por, só por não exatamente. gostar e é pronto, né? É. Na vida, falar mal é mais fácil do que falar bem. Né? Exatamente. É, acho que isso daí tem um pouco mais. Tem que ter estômago, mas graças a Deus a gente tem o nosso espaço hoje, tanto na Câmara, eleito, é, quanto na Secretaria, o que mostra a nossa capacidade de ser prefeito. 31 anos, to sim, tocar na tocar Secretaria dessa importância... Exatamente. Porque em São Caetano, uma Secretaria dessa é muito importante, né? Porque tem obra o tempo todo, Não, né? e assim, óbvio que quem toca as obras, por exemplo, a Secretaria de Obras. Sim. Mas quem planeja, quem Exatamente. faz toda a parte de reporte ao Tribunal de Contas, porque assim... Pobra sabe fazer um viaduto, mas por que que eu tô fazendo? Quanto eu tô gastando? Por que, que eu impacto, tô gastando? Né? É impacto? Quantas pessoas passam naquele viaduto? Sim. É planejamento. Sim. Então vamos lá. Igual teve lá no bairro Mauá, que a gente tirou o tênis clube e tá fazendo o maior complexo educacional de São Caetano, vai ser lá, né? Tá. A gente tirou um lugar e eu, e eu e, e vou ser bem sincero: eu joguei tênis lá 20, desde os meus 9 anos até os meus 30 anos. Eu adorava aquele lugar. Você é um saudosista, né? Pô, eu, né? eu, eu <laughs> gostava muito daquele lugar. Só que eu tenho certeza que a gente tirou um lugar que tinha cinco quadras de tênis e que você joga quatro por vez ou seja, você vai abranger ali no mês umas 100 pessoas para colocar 600 crianças estudando num lugar maravilhoso. Exatamente. Então a gente tem que deixar. É, o nossas, saudosismo de o saudosismo lado. Saudosismo né? de lado e pensar no interesse coletivo. O que, ah, que é melhor? É. Então, quantas crianças vão estar lá? Por que, que vai estar lá? Isso a gente conseguiu. E foi por isso que eu também aceitei ser secretário. Porque, ah. assim, a capacidade de realização do vereador é muito pequena. Sim. Então, quando o prefeito conseguiu, me deu essa oportunidade, para fui abraçar com o de né? bora lá, vamos trabalhar. Essa, essa história de saudosismo é muito interessante. É. é. Eu leio um pouco né gosto de assistir bastante gente boa né e uma vez uma vez uma pessoa que eu não me lembro quem é mas eu, eu, eu me lembro muito bem do que ele falou ele, ele falou assim que o para-brisa ele é maior que o retrovisor e de lá para cá é, é, é isso tem norteado a minha vida e as pessoas assim eles olham muito para o retrovisor sim <laughs> o passado ah quando eu jogava tênis lá ah quando eu fazia isso sim. e deixa de olhar para frente sim. Vai, vai ajudar 600 crianças sim é, são, são coisas que a gente tem que sempre pensar que essa frase que você falou é que é, é fundamental sim. a gente está aqui o que passou passou sim. você consegue apagar o passado não N não mas você consegue se direcionar bem para o futuro fazer um futuro melhor né exatamente não só para você né não só pensar em você porque quando você olha olha para trás sim. e fala puxa vida eu joguei tênis aqui tá é legal mas eu posso ajudar 600 pessoas, crianças. Eu não vou deixar. Eu não vou ajudar 600 crianças porque eu, eu joguei. É muito egoísmo, né? É muito egoísmo. É, é muito egoísmo, sim, né? Sim, sim. E esse, isso que, que, a, que essa é a dificuldade do diálogo, né? A sim. pessoa que ela não quer entender o lado dos outros é muito difícil você mostrar o seu serviço. Sim. Mas assim, é, falando da política, agora aqui de São Caetano. É, também não fazendo propaganda, porque eu tô lá, né? Ah, sim. Mas, assim, o que a gente fez tá bem avaliado na rua. São Caetano é uma cidade que, que, na parte do, da mobilidade, assim, tem muita, muita obra acontecendo, então a gente não consegue ainda ver 100% do resultado do Tarifa Zero. Sim. Mas é um programa que é bem falado em os quatro cantos da cidade. E, e assim, fala um pouquinho, porque, porque é, a, a São Caetano é uma das pioneiras... Né? com esse projeto, né? Sim. E é pouco, é pouco conhecido. Então muita gente que não é de São Caetano não conhece Sim. a tarifa zero. Como que funciona? Não, a, o transporte público aqui em São Caetano ele é, ele é feito por, por ônibus, né? Tá. A gente tem dois tipos de ônibus: o intermunicipal, que é o que vai de São Caetano para São Paulo, São André, São Bernardo, que tá. cruza São Caetano, e o transporte municipal que roda só aqui dentro. Que roda só aqui dentro. É, a questão estava que São Caetano já tinha muitas isenções. São Caetano tinha isenção para idoso, aí tinha lá o estudante que tinha um cartão, aí a gestante ficava lá na frente. E chegou o um momento, né, principalmente com o advento do, dos carros de aplicativo, tá. que as pessoas aqui de São Caetano, que têm um poder econômico um pouco maior do que de outros lugares, Sim. falavam, Pô, por que, que eu vou de ônibus? O que, que eu vou ficar esperando ali, Sim. sendo que eu posso pegar um Uber, um 99? Tá. E isso afastava cada vez mais as pessoas do transporte coletivo, gerando duas coisas: trânsito, sim, deixando o ônibus obsoleto. Sim. Só que assim, ônibus, é querendo ou não, a gente tem um contrato com a empresa. Um contrato de concessão, de, de com gente ou sem gente tem que pagar. Com gente ou sem gente tem que passar. A, con a concessão vai até 2000, essa daqui vai até 2027. Tá. E chegou no momento que ou a empresa tirava ônibus, ou ela aumentava a passagem. Tá. Duas coisas péssimas para a prefeitura. Péssimas, péssimas, péssimas. Então a gente falou, poxa, o que, que a gente pode fazer para melhorar? A gente fez um estudo, né? Contratou. Inclusive, é, a, a, hoje em São Caetano nós temos um dos melhores secretários de mobilidade urbana, que é o Diego. Tá. É, que é meu amigo e que me ensinou muito sobre, sobre esse projeto, que é um dos projetos que mais traz orgulho para a administração. A gente percebeu que a gente poderia pagar por um pouco um pouco maior esse repasse para para a ah. empresa para concessionária que em são Caetano é a VIP e até é estranho isso porque se você olha para as outras cidades as concessionárias não a, a, elas não são da cidade aqui a gente tem uma exclusiva que é a VIP né tá. é Viação Padre Eustáquio e com esse novo repasse a gente conseguiu poxa dá para fazer zerar. o tarifa zero qual que foi o pulo do gato? A gente não paga por pessoa, a gente paga por quilômetro rodado. Ah, e legal, quem, hein? E quem controla? Porque, então, beleza. Então, assim, vamos lá. Se é por pessoa, qual que é o objetivo da empresa? Diminuir ônibus e... para deixar mais lotado para você gastar menos e ganhar mais. Sim. Como é por, por quilômetro, quilômetro, ela quer colocar... Ter ônibus na rua. Ter ônibus na rua. Só que quem controla... A superlotação é a prefeitura. Tá. Entendeu? Então, assim, a, a, a VIP sempre vai querer colocar ônibus, sempre vai querer, só que quem escolhe é a gente. Então, hoje, nós temos um aumento é, da frota de, se não me engano, foi de 47 para 62 ônibus e aumentaram duas linhas. Antes eram oito linhas municipais e agora são dez linhas municipais. Tá. A gente acrescentou a linha da univers, das universidades dos tá. colégios e também a linha do shopping. E mesmo com uma, um aumento de 150% na demanda, a gente conseguiu é, realocar esses ônibus de modo que, no horário de pico, a gente não tem superlotação. Superlotação é 6 pessoas por metro quadrado. E consegue ter seis tem que parar seis pessoas por metro quadrado Isso, de superlotação exatamente os critérios mundiais falam ah, que superlotado tem de seis metros por pessoa não o que fala? O que, como que a gente faz o cálculo a gente não a gente não pode deixar superlotar tá superlotou mais um ônibus Tá. O que é o cálculo superlotação? É quando a gente vê que tem mais de 6 pessoas por metro quadrado okay, naquele entendi, ônibus naquela entendi. hora. Faz sentido. Só que o legal é que aumentou a frequência do ônibus nos horários que não são de pico. Então, por exemplo, aquela mãe que levava o filho na escola, hoje ela pode passar no mercado, que ela não precisa voltar com a sacola andando. Ela, ela pode pegou... pegar um ônibus de graça. Entendi. Além disso, a gente diminuiu o trânsito. Além disso, a gente diminuiu a quantidade de poluentes. Além disso os empresários de São Caetano e os comerciantes de São Caetano estão contratando pessoas de São Dentro Caetano. De São Caetano. Por quê? Porque não, não pagam paga o vale transporte. É. Né? E a pessoa deixa de ter de seis também do salário descontado. Sim. Então assim, é foi bom um pra todo mundo. É para todo mundo. É um negócio que se assim, é, a gente já recebeu várias pessoas de outras cidades aqui para entender mais sobre esse projeto, se conseguir fazer é Eu, é se eu sempre tentei entender essa matemática. Sim, porque não é fácil. Eu tô, tô, acho, agora, que eu demorei agora... acho que eu demorei uns 5 minutos para explicar. Não, mas agora clareou. Pô, por, por quilômetro rodado faz todo sentido. Sim. A empresa querer mais, mais ônibus na rua, Exatamente. circulando. Exatamente. A empresa não quer que o ônibus fique lotado. A empresa quer rodar mais. Sim. Exatamente. Começou a lotar, ela põe outro, porque ela vai ganhar por quilômetro. Por quilômetro. Aí, ó. Legal pra caramba. Hein? Tem mais frequência, por exemplo, a Prosperidade ali, que geograficamente Sim. é um bairro afastado. Sim. Antes tinha ônibus de uma e meia hora, agora já é meia e meia hora. Entendi. É, tá... Bacana, parabéns, parabéns. Foi, é, é muito gratificante a gente muito... conseguir falar isso como uma conquista da, da administração. Agora, agora deixa eu te perguntar, a maior obra de infraestrutura é aquele parque linear lá? Hoje da cidade? Sim. Porque o... ali é um negócio colossal. Colossal. Ali vai desde o Santa Maria, né? Santa Maria vai manter a quadra, tá. só uh, o campo vai virar parque, aí a gente passa pelo a breve inteiro que era um parque que já estava largado né é um, um clube que já estava largado eu comentei com algumas pessoas porque muita gente criticou na época fechar aqueles clubes sim mas assim eu, eu, eu moro aqui e quando eu vim para cá isso a é 96, eu fui visitar esse, esse, esses clubes que é o primeiro apartamento que eu morei aqui não tinha piscina uhum. não tal e eu fui visitar esses clubes para tentar me tornar sócio eu não eu nunca me tornei sócio deles não, porque não. eles já eram meio Detonado em assim, 96, imagina hoje, né? É que, é que as pessoas não muitas vezes elas não sabem o estudo que tem atrás disso. Tá. Então, por exemplo, é o que que é? Por exemplo, vamos lá. Só foram dois clubes ali que, que perderam coisas. Santa Maria, Santa Maria, a primeira coisa que foi feita foi feito uma reunião que o Santa Maria era bom. O campo dele que era society aí arrumaram não tem muito tempo também, né? Foi 2014, se eu não me engano. É, é, foi 10, 10 é. anos. sim, já, já tava na hora de Porque eu tô ficando velho, 10 é. né? anos passado, é, rapidinho. Foi... O tempo tá voando. é, Então, assim, faz. A gente tinha 10 anos já tinha que passar por uma reforma. Aí o prefeito sentou com o pessoal da Liga de Futebol aqui, Amadora de São Caetano. Tá. E qual que é a demanda aqui de campos de São Caetano? Quatro campos. Então, assim, a gente tem que entregar para as pessoas de São Caetano, campo de futebol, dois society e dois gramados até o final do mandato para poder tá. cumprir essa promessa de poder tirar o campo do. Do, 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 ab... do, do, Santa Maria, do Santa Maria e, e do Abreve. Vai ser o 7 de setembro. Aí tem o. Ali perto da. Na frente do Canil, Luiz Gama. Aí tem o Águias e tem o Gisela. Vão tá. ser esses os, o, os quatro campos que a prefeitura Uma vai entregar Rosana André, do lado do Gisela ali Ah sim se eu não me engano o Gisela vai ser seu site se tá. eu não me engano eu sei eu sei que o sete de setembro que, que que o Luiz Gama não é o Luiz Gama é campo que o 7 sete de setembro vai ser seu site aí o, como vai ser esses outros dois eu não tô, não tô me recordando e acertando isso beleza vamos tirar problema do Santa Maria saudosismo Sim, Quem nunca jogou bola, não frequentou a piscina. Não morou em São Caetano. Não morou em São Caetano. Santa Maria é 100% saudosista. Como que é. se você fala com o pessoal da linha pra baixo, lá na Fundação, Sim. também todo mundo já jogou no Fundação. Sim. Então, assim, foi, isso foi difícil. O a breve a gente fez uma pesquisa, no verão, passou drone todos os dias. para ver quantas pessoas frequentavam as piscinas. Porque o campo. Já já não era uma demanda da cidade. Aquele Sim. campo já estava desativado faz é, é, 15 anos. É, é, faz então, ser, ser. você falar que aquele campo fa iria, fa faria falta, e ele já é ele era ruim há 30 anos atrás. Não, 15 é péssimo, de... ah, é, péssimo. É Nossa, aquilo lá você tinha, você tinha, você tinha concreto, você tinha areia, você ah. tinha terra, você tinha grama, você tinha matagal. <laughs> é aquilo lá, aquilo lá e assim. Tiramos, tiramos as piscinas vão virar a pista de skate que é agora é esporte olímpico né tá. ali onde era a quadra vai virar uma, um como se fosse um, um lugar multiuso tá. é, com uma praça de alimentação né que o pessoal chama de food court né e passando para lá a garagem municipal vai continuar o parque e também o acasques metade dele vai virar parque então vai é tá. gigantesco e assim a gente faz pesquisas com o pessoal que mora lá na região e todo mundo adora. Sim. Porque aquilo lá, você vai deixar de receber. É a mesma conta que eu falei do da, do tênis clube para uma escola. Sim. Quantas pessoas iam no Santa Marina a breve e quantas pessoas vão frequentar aquele Exatamente. parque? Exatamente. Entendeu? Fora que, assim, a, a, a Kennedy pode voltar a, a ficar aberta no domingo, porque não. Não, não vai impactar. Já não vai não... impactar, porque já vai ter um espaço gigantesco. Ah, você... A ideia é essa? Si, sim, e você também vai ter a passarela, que vai passar que por vai cima daquele, da que vai o parque aí. da criança. Tá. Ou seja, vai ficar. Assim, ele vai chegar muito perto ao tamanho do Chico Mendes. Tá. Imagina é verdade, que gostoso. Só que, linear, só, né? só que linear, mas tá ótimo Para correr lá. Poxa, vai ser maravilhoso. É vai valorizar meu imóvel ali? Vai. Não, mas vai, é, é vai, óbvio, vai, né? vai mesmo. Vai, São Caetano já está bem valorizado, sim, né? sim. A gente compara com os preços ali da Vila Mariana, tá praticamente a mesma coisa. Quando né? eu vim para cá em 96, a gente faz uma pesquisa, né? E aqui as coisas. Uh, assim, a mão de obra é um pouco mais cara, de tudo, sim. de serviços tal, né? Mas vale muito a pena. Muito, muito. Vale, mas vale, vale muito a pena, porque. Uh, eu criei meus filhos aqui. Uhum. Eles estudaram, assim... Eu gastei muito pouco com, com a educação com eles. Sim. Né? E hoje eles são bem educadinhos. Tá? Exatamente. O pai... É mais que o pai. Mas eu gastei muito pouco. Sim. A prefeitura sempre deu toda a estrutura, sim, né? Sim, sim. Uh, é é eu, bem bacana. Eu isso. não tenho plano de saúde. Eu me trato aqui no, nos postos da cidade. Olha, Uma vez por ano eu faço o meu check-up. Vou ser bem sincero. Se você vai no, no São Luís aqui e você vai no pronto-socorro... É que assim, a gente tem um. Quem tem plano de saúde, ele vai mais. Ele usa mais o plano. Que tem que usar, tá Exata... pagando, Exatamente. né? Exatamente, você está pagando, então você usa. Então, muitas vezes, você que tem plano de saúde, você acaba, qualquer coisinha você vai e você não tem esse senso de urgência. Sim. Já na, no, no, no público, as pessoas vão quando estão realmente é, precisando. É precisando mesmo. Mas se você compara o tempo de atendimento o tempo que você fica numa UBS Sim. e num hospital privado, é o mesmo. Eu, eu, eu Esse ano eu não fui ainda, mas eu faço meu check-up lá, eu tenho diabetes, né? Uhum. Então, o meu, meu check-up, eu faço tudo em um mês. Sim, não, e os, e os médicos são muito bons. São bons, são bons. É né? tudo médico da Faculdade da, da, da ABC, que, que atende no Beneficência, que atende no São Luís. É. Sim, são médicos muito, muito bons. Legal, legal. Eu fico eu fico muito feliz de estar por aqui. Eu gosto é, muito desse, dessa cidade aqui, né? A gente está tá vindo aí, ó, de. Os quatro mandatos do Aurico e teve o do Paulo Pinheiro. A gente está há 20 anos com o prefeito médico. Então, é. assim... Pelo menos a saúde tem que funcionar, né? tu, Tem que, com, com toda certeza, Não, mas né? A cidade, a cidade é muito boa. Cara, eu vou, dar, eu vou dar uma paradinha aqui, porque eu preciso dar um recado para você aí que tá do, do outro lado. É o seguinte, ó se você tem um sonho, se você tem um projeto e quer, quer tirar ele do papel, quer mostrar ele para o mundo, a Podhouse, que aqui é aqui onde a gente está gravando, pô, é o seu lugar se quer fazer um, um comercial para rádio, se você quer gravar o seu curso, ou mesmo fazer um podcast, você tem pessoas que você quer entrevistar. Se você quer crescer no, no YouTube, a Podhouse é, é minha parceira aqui, são meus parceiros, estou com eles há um ano já e, e assim eu só posso falar bem deles. E não ganho nada por isso, é gratidão mesmo que a gente fala. Então, se você quiser é... Gravar, quiser fazer a sua, a, a sua ideia aparecer pro mundo, aqui embaixo, no link na descrição aqui, tem tem o contato da Podhouse. Entre em contato com eles, tem uma equipe super joia aqui. Tem o Japa que sempre tá aqui me apoiando, né, Japa? E entre em contato com eles. O preço é bacana, e você vai poder mostrar a sua ideia para o mundo, tá bom? Então, você tem uma ideia, quer mostrar para o mundo? A Podhouse é o seu lugar. Valeu? É isso aí. Vamos continuar aqui, meu irmão? Bora. Bora lá. Daqui a pouco a gente fala, a gente fala mais. Vamos voltar, vamos falar um pouquinho de você, depois a gente volta para política. Quem que é o Matheus Janelo? Fala um pouquinho de você pra mim. Olha, vou vamos mate... cantar uma música pra você. Como vai você? Eu preciso saber da sua vida. <laughs> Olha, Matheus Janelo é é que é estranho, falar... é que assim, eu até pare, eu vou parecer redundante de falar de política, mas é que a primeira vez que minha mãe, minha mãe conta para mim, porque assim, quando a gente é criança, a gente não Sim, lembra muito não lembra, bem, né? Tudo. Mas a primeira vez que minha mãe falou que eu queria ser prefeito de São Caetano, eu tinha sete anos. Caraca! Imagina que é uma idade que você quer ser astronauta, quer ser bombeiro, quer o ser jogador quer ser de futebol. Prefeito. Minha mãe falou, errei nesse filho. O <laughs> que, que, é, que é política? É mal olhado, né? Então, a gente tem isso, né? É. Mas assim, falando nisso, o Matheus é um cara apaixonado por pessoas, apaixonado pela cidade, apaixonado por viver bem. Sim. Acho que essa é a minha motivação que eu tenho todo dia. É, eu sou advogado. Minha motivação de fazer direito foi realmente saber as regras do jogo da vida, ah, né? Sim. Porque assim a gente, Eu, eu falo isso, pessoal. Eu fiz direito, mas eu nunca sonhei ser ser juiz, ser o advogado, melhor advogado da história do mundo. Eu quis entender o que que é, o direito é aqu, aquela mistura de, de ética, moral, né? Sim. Então, de entender, assim, por que, que é errado isso, por que, que é certo isso, como a gente pode melhorar para fazer as coisas. É, desde quando eu me conheço por gente, minha matéria favorita na escola sempre foi geografia. Caramba. Que eu sempre gostei de entender. Você sempre foi diferente, né? Sim, sim, né? Me fala, você conhece um monte de gente. Já vi um cara falar que a matéria favorita é geografia? Não, não, não por isso que eu falei que você é diferente. Exatamente. Exatamente. <laughs> E assim, eu sempre tive muito orgulho, né? A família do meu pai é daqui, a da tá. minha mãe é de São Paulo. Ah, entendi. E eu sempre tive família em São Paulo, sempre tive pessoas é, de Santo André, de São Bernardo, eu sempre tive muito orgulho da minha cidade. Tá. Então, assim, o Matheus é essa pessoa apaixonada pela cidade, apaixonada pelas pessoas, que sempre busca em colaborar com, com, com o bem-estar. Acho que a gente. A gente. Até meio filosófico isso que eu vou falar. Quando você vai abrir uma empresa. Sim. É, qual é o, o principal artigo é o objeto social. Sim. Por que, que ele é o principal? Porque ele é o que, que a tua empresa vai fazer para é. a sociedade. A vida, a sociedade é, é o que vai uma. vai mover aquele Exatamente. Aquele negócio, né? A vida, a sociedade, ela é uma eterna construção. Então, assim, se você não pensa no que você pode colaborar para o desenvolvimento da sociedade. Você tá errado. Sim. Assim, a gente tá aqui conversando, a gente está tentando melhorar alguma coisa, Sim. tá tentando trazer algo novo, trazer alguma coisa. Exatamente. Então assim, o Matheus é um cara que se preparou para poder trazer novidade, para poder colaborar com o desenvolvimento da cidade, além de ser um quase pai, né? É isso que eu ia falar, eu tava esperando você terminar o pensamento. Exatamente. Conta pra nós aí essa história. No, então, poxa... É... A qualquer hora a gente tem que parar o podcast Não, aqui pra você sair correndo. Tá, tá aqui no, carregando porque a qualquer hora a minha esposa pode me ligar, né? É. É, minha, putz, eu sou um cara muito família, muito amigo, né? Até o Guilherme que trabalha comigo no gabinete é meu amigo desde que a gente tem uns nove anos, né Gui? Legal. Oito anos. Seja bem-vindo, viu Guilherme? Guilherme tá aqui atrás das câmeras aqui, ó. Exatamente. Exatamente. Que, inclusive, éramos vizinhos e vamos ser de novo, né? Que também vai casar e vai ficar no mesmo prédio que ah, eu, Ah, que né? legal, hein? Exatamente. Bacana. Então, a gente tem uma... É um cara... Sou um cara bem família, que cultiva amizades, que... É... Sei que posso colaborar com todo mundo e todo mundo pode colaborar. A gente vive escutando e aprendendo e falando e ensinando também, né? Legal. É... Minha mãe, maravilhosa, que me ajuda sempre. Meu pai, meu irmão, que... Poxa, um, um exemplo. Minha esposa, que essa sim, é a melhor advogada que eu conheço. Ah, é? Essa sim, vixe é brava aquelas advogadas que não é assim, é isso. É e agora a gente tá esperando um. É o primeiro? Um primeiro, filho, primeiro, primeiro, filho? primeiro filho, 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 Nico. O, o... Nico. Ah? Nico, vai chamar Nico. Nico. Ah, legal. ó, Nico, Nico Gianello. E tamo aí. Hoje... Amanha, amanhã é 40 semanas, vamos ver. Hoje eu mandei uma mensagem para ele de manhã pra eu falei: Ei, tá tudo certo? Ele pegou e falou: Olha, passou a noite e não deu nada, né? É. <laughs> se não der nada até lá, é, tá, tudo é, certo. tá tudo certo. <laughs> é, exatamente. Mas, mas se tivesse dado alguma coisa também, eu, eu ia entender uhum. tranquilamente, exatamente. porque esse é o momento mais sensacional. Eu sou pai de dois filhos. O uhum. meu filho, você tem 31, você falou? 31. Né? Meu, filho, meu filho mais velho tem sua idade. Você é de uhum. 93. E... 3? É. Meu filho é de 92. Você já tem 32. Vai, vai fazer 32. Fazer 32. E, cara, a coisa mais sensacional do mundo. Você vai ver a hora que você pegar o Nico na é, mão. Vai eu, falar, não... Poxa, eu tô ansioso A pra sua vida caramba. nunca mais vai ser a mesma. Eu sou um pai babão. Sim. Ah, eu, eu, eu acho que eu também tô sendo. que ah, nossa sim. senhora, eu fico. Eu entro no quarto, vejo as coisinhas. E acho que você começa a ver a vida de um jeito diferente, sim. né? Você deixa de ver daquele jeito de o que que aquilo vai ser bom para mim e começa a falar o que, que isso vai ser pro meu filho, né? Mas você sabe que eu, no primeiro. Eu era um cara muito frio. Assim, minha, minha mulher tava grávida, tava falando, legal. eu tenho, Sim. eu tenho um apartamento, tenho um carro, uhum. tenho isso, tenho aquilo, vou ter um filho também. Pra mim era isso. Sim. Né? Era só era só tipo assim um objeto. Uhum. Não, vou ter, vou ter. Cara, mas quando eu peguei no braço, na primeira vez, ele deve estar tá, deve tá assistindo agora. Cara, minha vida mudou daquele dia. Pare, parece que, sabe, o o é. o <laughs> assim depois <laughs> Cara, minha vida nunca mais foi a mesma. E você vai ver só. Você vai ver só. É sensacional. Não, mas eu tenho certeza. Já tô, já tô sentindo isso. Aí, aí, né? aí. A ansiedade pra ele chegar é gigante. Aí. É, todo dia eu chego aí. aí. É, é uma ligação da, da Giovana falar, você vai vir almoçar? Que eu, meu Deus, já tá ligando. Aconteceu alguma coisa. <laughs> Tocou o telefone, você vê que Ela falou: é agora, né? E quando é. o meu, primeir, meu primeiro filho nasceu, foi no dia da eleição, 3 de outubro. Uhum. Eu vou contar essa história aqui, eu sei que você é entrevistado, mas eu vou contar. Não, mas quero ouvir, Eu tava sem carro, eu morava, eu morava ali na Zona Leste, na Vila Ema. Uhum. E precisava voltar, e minha mulher voltava numa escola e eu voltava na outra, bem longe, a gente foi a pé, e ela uhum. dona, tudo, né? Quando nós chegamos na casa da minha sogra, o cara tava tão cansado, e eu tava cansado, imagina ela com aquela barriga. Sim. E aí eu deitei para descansar um pouquinho, minha sogra pegou, meia hora depois ela me cutucou, pegou e falou, Marcos, acho que, meu nome é Marcos Henrique, né? Eu pegou e falou, Marcos, acho que chegou a hora. Eu tava tão cansado, eu falei, ah, fala pra esperar um pouquinho. <risos> <risos> Segura aí um pouco. Segura um pouco, deixa eu descansar. Né? Sim. Cara, foi muito legal, foi muito legal. É, mas e, é uma experiência. E né? aí, pô, eu pulei, saí correndo, liguei para um amigo, falei, cara, eu preciso de um carro pra levar minha mulher pro hospital. Ele perguntou, não, passa aqui, pega o carro. Aí corri lá, peguei o carro, peguei ela. Cara, eu cheguei, tipo, 9 horas da noite no, no hospital, 9 e meia ela nasceu, o menino nasceu. Assim, tava cara, assim, sim. nascendo. Mas assim, foi a experiência mais incrível da minha vida, cara. Assim, ser, ser pai é a coisa mais gostosa do mundo. Você, eu você vou... Vai... Olha, daqui a, daqui a alguns dias eu te falo como é, é que eu tô, é. né? <laughs> você me manda, ó, oh, cara, você tinha é, razão, você vai é. ver. <laughs> que, a limite, limite é começo da semana que vem. Tá. Então... Quem sabe o nosso presente de Páscoa? Legal. E, e, e o rapaz vai casar também? Vai, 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 casar. Ah, vai casar. Quer dizer, você não falou nada pra ele, você deixou ele se, se enrolar, né? É, não. É... <laughs> ele se vira na, nas coisas dele, é. né? <laughs> Mas é engraçado, porque assim, a gente é. O nosso gabinete é feito de amigos, né? E o Guilherme é interessante porque ele é um ano mais velho que Ele, ele é 92, igual ao teu filho. Tá. E, assim, eu não morava nesse apartamento. Daí minha mãe comprou o apartamento onde moram os pais dele. Então, além de ser meu amigo, ele era meu vizinho. Caramba, que legal. Aí começou a pandemia, resolvi juntar com a Giovana. Depois a gente casou, a gente foi morar em outro apartamento. Aí esse... faz uns 4, 5 meses ele Olha, eu também vou meu apartamento que você. Eu falei, caramba, o cara me persegue mesmo. Hein? <laughs> não, não me deixa. Né? Já, já, já falando para as esposas que é, assim é. a gente pode ter um carro porque a gente vai trabalhar junto. Sim. Trabalha no mesmo lugar, é, é, no mesmo é, gabinete, mora no mesmo lugar, no meu lugar vai, é. Quer dizer, ele não te larga, né? Não me larga. Não me larga. É, com certeza ele me vê. Eu vejo ele mais do que minha esposa, com certeza. E ele me vê mais do que a esposa. É, ainda não veio de Belo Horizonte, né? <laughs> Mas. Legal. É legal. Isso. Essa semana. Essa semana. Uh, ontem, antes de ontem, eu montei, montei um grupo. Tem eu e dois amigos da época de infância. Uhum. E a gente, a vida levou cada um para seu lugar, tal, né? E aí a gente acabou se, se conectando de novo. Ah, vamos montar um grupo, vamos, vamos, vamos marcar para sair, para tomar, para tomar uma cerveja, Sim. bater um papo, tal, né? E agora montamos um grupo nós três, né? Sim. E aí toda toda hora que o cara lembra de uma história da época manda, né? Um deles uma vez me deu uma enxadada no pé. <laughs> Né? Ele tava fazendo um campinho de futebol uhum. e, e ele cavucando lá e falava: Sai daí, sai daí. Eu não, não vou sair, não vou sair. Ele pegou e deu no meu pé. Levei cinco pontos. Meu Deus! Aí o outro já começou a, a zarar. Né? Uhum. Ele pegou e falou: ah, Essa reunião aí, o, o, o Henrique disse que não esqueceu, não, né? não, o esqueceu não. Vai, pegar, vai levar né? uma enxadada. Né? <laughs> vai levar uma enxadada pra retribuir. Né? Mas é muito legal. Ó, olha só. Uh, tem aqui o Wendel, César Wendel. Conhece? Conheço, amigão tá nosso. Mandando um abraço, meu, meu primo Márcio, que, que, no, que, no, que, no, que no, não, não milagre, ele tá sempre aqui com a gente. tá mandando um abraço também. Cheguei atrasado, vamos que vamos. Boa noite. E é isso aí, vamos continuar. Vamos voltar para política? Bora. Quais, quais são os projetos na política? Olha, como vereador o que a gente mais gosta de falar é o código de defesa da mulher, né? Tá. Porque a gente sabe que é, bom, a gente tá vendo aí a casa do Robinho, o caso do Daniel Alves. A gente a, tá, cara, tá, eu achei a, que a aquele cara era só aqui nesse país, mas não, não, na a... Espanha, cara. Não, a, a, as leis, elas não acompanham o desenvolvimento Sim. da sociedade. Sim. Esse, esse é o maior problema do nosso legislativo. Porque, assim, é, beleza, lá atrás podia ter sido justo. Mas agora a gente sai e vê o cara que comprou a liberdade dele, Sim. mostra que o crime que ele cometeu tem Com preço. Ele, é. O então cara que tem 100 milhões de, de euros. pagar um é. milhão. Exatamente. É a mesma coisa que você que tem 100 mil, paga um. É. Entendeu? É, exatamente. É, é, é proporcional. É proporcional. E, e isso mostrou uma. É, Deixa uma sensação de impunidade, Sim. né? Então, assim, nós, como é, legisladores, né, como Sim. vereadores, a gente tem que pensar em leis que ajudem a proteger esses direitos da mulher. O que, que a gente fez, né, inspirado pelo deputado Thiago Auricchio, que, por sinal, é um grande amigo meu, legal, que fez o código de defesa no Estado, nós fizemos aqui o municipal. Tá. Poxa, ficou muito legal. A gente criou tanto a versão impressa quanto a versão digital. Tem o QR Code que a gente cola nos, nos bares e nos restaurantes para poder alertar as mulheres. É, no site mesmo, assim, aconteceu alguma coisa esse final de semana, por exemplo, a gente vai tentar, de Páscoa, a gente vai colocar aqui nas casas de show de São Caetano. Tá. Aconteceu alguma coisa? Pega o celular, acabou, QR Code, acabou. é polícia, ah. é protocolo, é não sei o que, é não sei o que lá, tá tudo na palma da tua mão. Tá certo. Então, assim. O projeto que eu tenho mais orgulho de falar que eu fiz como vereador foi esse. Tá. E como secretário a gente tem tarifa zero, né? Que Sim. com a ajuda do Diego, ajudando o Diego a gente conseguiu é, fazer aqui em São Caetano, além do maior concurso público que a gente tem nos últimos 20 anos que está acontecendo aqui em São Caetano, ah, né? Legal. Que isso também é a responsabilidade da Secretaria de Planejamento. De falar que é difícil. <laughs> difícil. Difícil. Vai ser prefeito um dia. Sonho? Aquele sonho de sete anos com o senhor? Não, eu vou ser prefeito. Ah, vou. legal. Ah, legal. Eu, gosto, eu gosto disso. Quando eu pergunto pra uma pessoa, eu penso, não, eu vou. Não é, não é eu. É, vou. Assim, aí, o que eu aprendi? A política, ela é feita em conjunto. Sim. Não adianta só você querer. Se as pessoas que estão do teu lado não acreditam nisso, você não vai ser. Sim. A primeira coisa quando você quer ser político é reunir a tua família, teus melhores amigos, faz um churrasco na tua casa, faz uma pizza na sua casa e fala, ó, oh, tomei a decisão Vou sair para vereador, para prefeito, para o que for. Vocês estão comigo? Se você não tiver a, a, o apoio de quem está ali, já desiste. Porque são essas pessoas que vão te colocar para cima sim. em toda a tua trajetória. E hoje a gente sente isso. Isso a gente tem. E a outra questão é tempo: ah. você tem que ter oportunidades. Então, por exemplo, a gente está aqui à vésperas de uma eleição municipal em que o prefeito não pode ser reeleito. É, eu, como secretário, poderia me colocar, mas sinto que agora ainda não é o momento. Não é o momento. Tá. Então, assim... O Thiago deve sair? O Thiago não pode porque uhum. o pai dele que está deixando de sair eu, do, do cargo, tá. né? A questão de a reeleição para um terceiro mandato, ela engloba tanto o prefeito ah. quanto os parentes de até segundo grau. Tá. Então, então a esposa também. Esposa não pode, filho não pode, irmão não pode... Caramba, Primo pode, sério, eu Não exatamente. Sabia disso, mas eu tava certo que era. Não, se, ou se, ele. Se, se, se o Thiago pudesse ser candidato, com toda certeza ele seria, tá. ele sairia vitorioso, que a, ele, a votação que ele teve aqui para deputado foi a tá. maior da história. Então, Entendi. o Thiago, é, com todo o trabalho dele, trabalhou com a gente também na questão. Eu indiquei para ele o Hospital Veterinário Municipal e ele trouxe a verba para cá. Então, eu e o Thiago juntos a gente conseguiu fazer muita coisa por São Caetano e transformamos nessa eleição dele com essa votação maravilhosa é que legal, ele teve aqui. Legal. Mas então agora a gente está esperando, né? alguns. Não tem, não tem consenso ainda. Ainda não. Olha, a gente está entre, Sim, são três nomes assim que o governo é, que eu realmente eu acredito. E que eu acredito que a, o governo consiga fazer o sucessor. Tá. Não acredito na oposição nessa eleição. A gente tem o nome da Regina Mauro, do Tite Campanella e do Leandro Prearo. Tá. Um desses três Deve vai ser o, ou um vice, o outro o candidato a prefeito. Tá. Acho que desses três nomes a gente consegue fazer a chapa. Achar um... Tite, que é vereador com, comigo lá na Câmara, que foi prefeito no ano que o Aurico estava de fora. Ah. A Regina, que na época da Covid fez um ótimo trabalho na Secretaria da Saúde, né? São Caetano ah. foi pioneira na, na vacina, no ABC, na testagem lá da Kennedy, né? Ah. Que é testando sim, que a gente sabia sim. que a população estava bem ou não, Eu né? passei por lá. Exatamente. E o Leandro, que assim, a USP hoje é uma, é uma universidade uma que não é só de São Caetano, né? Ah. Tem medicina, tem campos em outra cidade. É um negócio que ele também tem grande mérito nesse desenvolvimento da USP né? E, e assim acho que o povo precisa saber mais dessas coisas, né? Porque precisa, não sabe? Prec... Não, não sabe. A gente é a comunicação local. É difícil, sim. Está tão perto da cidade que a gente bota na TV, a gente recebe as coisas. É só coisa de São Paulo, coisa é. do Brasil. É. é difícil saber as eu coisas. Tra eu pretano. trabalhei muito tempo na rua, você sabe disso, uhum. né? E... Eu não discuto política com ninguém, uhum, né? Não, e... e aí eu via, eu via falar, falar mal desse, falar mal daquele. Aí o outro entrava eu falava bem, aí eu concordava. Aí o outro falava mal, eu concordava. Ou eu ficava quieto, entendeu? Porque as pessoas não têm noção do que, do que acontece por trás. Não, não tem, não tem. E aí só sabe falar. Sim, exatamente. Ah. Mas assim, o que a gente está percebendo é que São Caetano é uma cidade muito boa, Sim. que está muito bem avaliada pelos seus habitantes. Sim e que tem tudo para a gente conseguir até a gente, né? Sim. Nós somos pré-candidatos, né? Não podemos falar que somos candidatos. Sim, ainda porque, não pode falar. Porque né? não tivemos as nossas convenções partidárias. <risos> <Sim>. <risos> mas é claro para todo mundo que a nossa intenção é Vai ser reeleito. Lógico, então, Lógico. vamos lutar para ter tá, você essa trabalha para isso, né? Exatamente. E modéstia a parte, acho que a gente fez um bom trabalho. Assim, é legal. Né? Ó, o Márcio está tá, tá falando aqui, ó. Deixa eu até colocar aqui lá na, lá na tela. Uhum. Eu acho que é, que é válido toda medida para proteger mulheres. Mas tem muita mulher usando dessa proteção para se beneficiar junto, a, junto aos homens, entendeu? Olha, é, é uma coisa bem delicada a gente falar, né? Ah, é. Porque Bahia se muito você... Teno, Não, muito tênue. Porque, assim, agora saindo da política e falando como advogado. Normalmente, esses crimes contra a mulher acontecem a quatro paredes. Então, é a palavra da mulher contra a palavra do homem. Sim. Tem muito homem errado e também existem Tem, mulheres. Você vê aquela, aquela história do Neymar. Exatamente. Se não tivesse filmado, tinha acabado com a, com a concordo, vida do Concordo, concordo. Ah, não, mas eu, é. eu não gosto dele porque ele é nojento, ele aí, é... ele pode ser o que for. Eu, eu, eu concordo. Mas o cara ser abusador é outra é outra coisa. Exatamente. É, é, eu, é eu, muito com, sério. Eu, eu concordo que assim cada, cada mulher que, que, que que faz isso, se não me engano era a Nájula, o nome daquela moça, acho era, né? Acho que era. O que essa moça fez, ela luta contra a causa. É. Entendeu? Exatamente. Porque assim, óbvio que a gente não pode olhar só para essas pessoas, só para essas mulheres que realmente não, não sabem o que estão fazendo, ou sabem e estão agindo de má fé, Sim. E, e generalizar. Sim. E nem parar a, a luta. Sim. Entendeu? Não, tem que lutar. Exatamente. Que, tem que lutar. É, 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 esse tema é, é, é muito delicado, né? Porque a gente parte do princípio que a mulher já é mais fraca que o homem fisicamente. Sim. Então, por isso que eu, que eu que eu assinei aqui em São Caetano junto com a Thay, que é uma vereadora, a vereador, uma, uma vereadora mulher aqui de São Caetano. Ah. Mas por que, que eu quis fazer junto com ela? Primeiro, porque ela é mulher, ela também, na minha opinião, tem que estar junto. E segundo, o homem tem que se conscientizar. Sim. A defesa da mulher é muito mais pensando numa relação com o homem do que numa mulher contra a mulher, né? Sim. Porque a gente tá falando de dois iguais. Sim. Então, assim, assinar e fazer essa campanha junto com o Thiago mostra que os homens têm que estar na linha de frente para lutar Até pelos porque, direitos das mulheres. Porque, uh é que eu vou falar que as, as mulheres já podem, as feministas já podem, mas o homem é mais forte, sim, fisicamente com certeza, fisicamente e até até sim. na sociedade, é, é, sim. tem uma capacidade de imposição maior, sim, isso é, não isso torna é ele melhor, não, é uma imposição histórica, exatamente, sempre exatamente. assim, então é o homem que tem que tomar frente, sim, mulher, uh, homem, homem não, não nasceu para bater em mulher, mulher não nasceu para apanhar de homem, é isso, que não, eu, é isso que eu acho, mas essa é a verdade, então, a gente é? nasceu para respeitar todo mundo. É pra Exatamente. viver em sociedade a primeira coisa é o respeito. Exatamente. Então, se não, num... isso que é legal, é e é, é, é o que a gente fala, né? As leis elas não acompanham a sociedade. Então a gente conseguir deixar esse código na palma da mão das mulheres e também na, dos homens. Sim, importantíssimo. é importantíssimo. É importantíssimo, porque, porque isso. pô, será, fica numa dúvida, deixa eu dar uma lida. Sim. Será que aqui eu tem um direito a acompanhante, para onde que eu ligo? Sim. São essas dúvidas que a gente esclarece com esse código. E mesmo a gente que tá passando, por exemplo, já aconteceu comigo. Você tá passando, você vê um cara agredindo uma mulher e você não faz nada. Exatamente. Entendeu? Exatamente. Passa e como se não nada tivesse acontecendo. Pô, pô, eu não vou enfrentar ele, eu não sei se o cara tá armado. Pô, mas chama a polícia. Sim. Sim, chama a polícia, não, de, não deixa isso acontecer, pelo amor de é, Deus. É exatamente isso que é o principal, né? Porque eu acredito que a maioria das pessoas são pessoas boas, Sim. né? É, só que você não ser, é, se você, você não bater em mulher, não te dá o direito de, se você não ver, se você vendo alguma coisa. Sim. Denunciar, exatamente. Exatamente, é, a, gente, a, a as pessoas, ela, a maioria das pessoas, elas não são agressores, Sim. mas elas também têm que ser defensores. Exatamente, exatamente. entendeu? Tem, é, tem que tomar essa posição de defensor. É esse de tipo todo. de consciência que é que eu, e o deputado, a gente tenta levar quando a gente sai aí em bares, colocando o nosso QR code e tentando ajudar as mulheres, hum, legal, entendeu? Legal. E por, fala, e por falar em lei, por falar em justiça, eu queria, eu queria falar sobre o meu patrocinador. Sim. Né? A VSN Advogados, ela é uma empresa que ela presta diversos tipos de serviço. E você como Não. advogado, você sabe. Tem muita, tem muita gente pagando juros abusivos muita. em financiamento de carro, em financiamento de imóveis, em contrato pessoal, contrato consignado. Tem muita gente caindo em golpe do PIX. Sim. Né? Quem nunca, quem nunca recebeu lá no seu WhatsApp, né? Aquelas tarefas que você vai preencher e você vai trabalhar duas horas por dia, vai ganhar R$ reais Exatamente. Né? Isso é golpe, gente. Isso é golpe. E se, uh, eu estou te alertando para que você não caia nesse golpe. Mas se você cair, pô, entre em contato com a VSN. Tá? Você tem direito, sim. O banco ele tem a sua parcela de responsabilidade. Então, entre em contato com a VSN. Se você acha que está pagando um carro, acha não, né? Você comprou um carro que você paga três, três vezes ele. Pô, entra lá em é contato. Abusivo. Entre em contato com a VSN, pede uma revisão do seu contrato. Tá? Só para vocês entenderem, lá no Banco Central e o doutor sabe mais do que eu para cada tipo de empréstimo existe uma taxa base sim existe uma taxa base então se você vai pegar um consignado tem uma taxa base se você vai comprar um carro tem uma taxa base se você tem é um empréstimo pessoal que não tem garantia é uma outra taxa maior tá só que o que acontece os bancos eles, eles, eles te cobram muito mais do que isso sim muito mais do que a taxa base tá é por isso que você paga três então, peça uma revisão do seu, do seu financiamento lá, seja de imóvel, seja empréstimo pessoal, consignado de, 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 de automóveis, e eles vão fazer um levantamento, vão falar: olha, você tinha. você O banco está dizendo que você deve 100, mas na verdade você deve 70. E a gente consegue diminuir isso para você, tá bom? VSN Advogados, clica aqui no link que tá aqui abaixo também, fala com a, fala com o pessoal lá e você vai ser muito bem atendido, eu tenho certeza. VSN Advogados. Beleza? Vamos continuar aqui? Bora. Cara, eu selecionei umas 10 perguntas aqui, não fiz nenhuma. Ah, bora, vamos <laughs> falar. É que assim, você gosta de falar, eu também gosto. É? Aí Se embora. quiser, a gente pode fazer um bate-bola para ser mais rápido isso também. <laughs> não tem problema, mas tô gostando. O é, meu primo falou aqui: juros de cartão de crédito é abusivo também. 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 Então entra em contato lá, não deixa, não, viu, primo? Mas esse não precisa de dinheiro. Não. Esse tem, esse tem mais dinheiro do que eu e você junto. Putz, então. É. O, menino, o, menino, o menino é bom, O, o menino, menino é bom, moleque. pô. E, que bom. E, e esse aqui eu já contei, mas eu vou contar de novo. Cara, quando eu era moleque, a gente tava sentado na casa, no, no muro da casa da minha tia. Ele deve estar tá rindo lá uma hora dessa, uhum. lá no Paraná. E eu tinha uns 5, 6 anos. Esse moleque, ele é um doce hoje. Pensa no menino que é uma seda, Sim. mas era ruim quando era criança. Pelo amor de Deus. Espuleta demais. Ele só me empurrou do muro lá Nossa tinha, tinha uns 4 metros, assim. Em 3, 4 metros, eu caí Deus. de cabeça, quase morri. Né? Caramba. E ele até, ele até mandou aqui, quer ver? Agora há pouco ele. Ó. Ó mas do muro você não esqueceu, né? É, <laughs> Agora vamos... há pouco. Eu tava contando do meu amigo da, da, da enxadada, ele mandou essa aqui. <laughs> <laughs> meu Deus do céu. Então, uma, é loucura, primo, né? é uma loucura, né? Mas, mas, mas é gente muito boa. Sim. Meu primo está sempre comigo. Tudo que eu posto do podcast, ele compartilha. Tal. Ah, mas é legal isso. É, é né? meu parceirão. É meu parceirão. Ah, ele está rindo aqui no. no... Hum. <laughs> ah, como São Caetano do Sul está se preparando para os desafios futuros como o crescimento populacional e as mudanças climáticas no contexto do planejamento urbano? Ah. O, uma das coisas gente já falou, né, o, que é o tarifa zero, né? São Caetano, Sim. São Caetano é uma cidade que ela não tem para onde crescer mais. Sim. Aqui ela é fechada, né? Fechada. já. São não... André, São Bernardo, Sa e São São, São, Paulo. São Caetano é uma cidade 100% conurbada, ou seja, ela tem divisas de cidade Sim. com as outras cidades. Não ponto. tem, não para onde ir. Se crescer, cresce para cima. Sim. E não é se crescer, vai crescer. Todas as cidades crescem, não existe cidade. Se a cidade não está crescendo, é porque a cidade tem algum problema. Sim. Entendeu? Porque lugar bom todo mundo quer morar. Sim. Então, assim, a gente tem a tendência de sistemar a verticalização cada vez maior. Então, o que acontece? Uma coisa legal que passou na, passou na Câmara no final do ano é a nova lei de zoneamento, em que a gente estipula umas novas áreas para construção e deixa algumas áreas sem poder construir, ou seja, ali da São Paulo até a Goiás a gente não pode mais construir porque já é uma área que tem muito prédio. Tá. Como na fundação a gente pode construir, que a intenção de levar mais coisas, mais gente para a fundação é deixar o bairro melhorar. melhorar, o, melhorar Exatamente. O bairro, tudo, né? é, a gente tende a trazer empresas para cá, seja de serviço ou algumas indústrias, né? É que indústria a gente não tem mais espaço para crescer. Tá. De serviço para fazer com que as pessoas moram em São Caetano e trabalhem em São Caetano. Usando, e tem a Tarifa Zero. E usando a Tarifa Zero em São Caetano. Bacana. Porque esse é, não é só de São Caetano. O, as cidades do mundo têm que se planejar para isso. Para fazer microcentros dentro da cidade em que eu consiga morar, consiga trabalhar, consiga levar meu filho na escola. Isso, isso ajuda a mobilidade urbana Exatamente. Demais. Ninguém aguenta mais ficar duas, três horas Exatamente. no trânsito por dia. Então, quanto mais a gente investir em fazer... As pessoas de São Caetano ficarem em São Caetano e o dinheiro de São Caetano ficar em São Caetano, melhor a gente vai estar preparado para o futuro. Ela, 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 ela sempre foi conhecida como a cidade do dormitório, né? Sim. E, e precisa mudar isso, né? Precisa. Óbvio que a gente não vai conseguir mudar isso 100%. Principalmente pela proximidade de São, São, Paulo. São Paulo. Mas a gente tem que sempre melhorar pensando nisso. Você sabe, eu, eu não tá aqui, não, mas eu queria te fazer uma pergunta. Uhum. Para mim, eu tenho muita preocupação como morador de São Caetano com a GM. Sim. A GM, AGM, poxa, é sensacional para a cidade. Hein? Sim. Mas me preocupa muito se um dia esses caras resolverem sair daqui. A cidade, a, a cidade pensa nisso, os governantes pensam nisso. Com toda certeza. A, a GM, hoje, em São Caetano, ela tem um plano especial de recolhimento de tributos, tá. justamente para a gente conseguir manter eles, Man aqui. manter eles aqui. E foi através desse plano que eles anunciaram, se não me engano, 3 ou 5 bilhões de investimento nos próximos 10 anos nas plantas. Caramba. E a principal planta deles hoje é aqui Essa em São Caetano. É legal. É, é óbvio que se um dia a GM for, porque. É... Nada é eterno. Não, nada é eterno e não tem como a gente garantir para sempre que eles fiquem aqui. A gente vai procurar outras soluções. Sim. Mas, assim, para os próximos anos eu duvido. Principalmente também porque o mercado de, de carros novos está tá voltando, tá voltando. né voltando, é. É, O brasileiro tem uma paixão muito grande por carro e a gente, mesmo na pandemia, onde os carros aumentaram por consequência de falta de peças e tudo mais, Sim. a gente aceitou pagar esse preço caro que está tá. hoje. Então, ah, o carro está muito caro. Tá. Mas tá porque vende. Sim. né? Acho que. É oferta e procura. Exatamente. Então, gente. então assim, a GM tem o, os investimentos delas que, de, deles que vêm lá dos Estados Unidos. E assim, tudo que a, a prefeitura conseguir é, fazer para eles a ficarem aqui, aqui, a gente vai é, fazer. É a GM, né? além de ser uma grande empresa, não é o maior contribuidor. O maior contribuidor <laughs> é a Petrobras, né? Que tem tá. os dutos dela sim, lá sim. na prosperidade. Mas a segunda maior. Tá. Então a gente vai fazer de tudo para manter eles aqui com toda certeza. Óbvio que vai ter algumas alterações, que reforma tributária passando, aquele IVA, né? Com imposto único. É, a gente vai ter um pouco, um, um controle um pouco menor, né? De, tá. Dessas receitas, né? A gente não vai conseguir fazer tantas mudanças, mas realmente o que a gente puder fazer para manter a GM que gera emprego e gera tributo aqui para São Caetano, a gente vai fazer. Tá legal, isso é, isso é bom. Porque é uma coisa que me preocupa, olhando, olhando de longe, sem, sim, sim. sem o conhecimento técnico, eu falo, gente, é maravilhoso ter eles aqui, mas eles vão embora. Não, mas você tá certo, você tem que ter <laughs> essa preocupação, porque a gente tem uma escola boa, a gente tem um trânsito bom, a gente tem uma saúde boa, porque a gente arrecada bastante. Sim. Hein? sim. É a mesma coisa da, da. Arrecada bastante é. Sim, exatamente. Que quero, né? Olha, tem uma coisa que assim é até impopular falar. Tá. A gente tem uma taxa de, do lixo relativamente alta comparada com os outros municípios. Só que a gente tem gente varrendo todo dia. A né? gente cobra, mas a gente entrega. A né? gente tem coleta seletiva toda semana em todos os bairros, Sim. caminhão do lixo passando toda hora. A gente tem os canteiros perfeitos. A Sim. gente tem 100% de água esgoto tratado. É... Tudo bem que isso entra no saneamento. Só que. Cidade inteligente hoje não trata mais como água, esgoto e lixo. Tá. Trata tudo como saneamento básico. Sim, Inclusive, sim. por mim, teria que vir uma conta só. Tá. Igual é em Barcelona, igual em Nova York, igual são todas as, as cidades que a gente se espelha para melhorar. Tá. Então é óbvio que são Caetano. Ah, meu Deus do céu, o ISS daqui é caro, o IPTU daqui é caro. Sim, mas as escolas são melhores. Entrega, não tem Entrega, não tem, não tem, entrega. O problema eu, entrega. Eu, eu penso assim, como, como cidadão assim eu, a gente paga desde que a gente tem o problema, do, o problema no Brasil é que você paga e não, não tem exatamente essa e, e assim você não pode deixar essa sensação que você tem por exemplo do governo estadual e federal interferir na sensação que você tem aqui com a prefeitura Sim. porque você não mora no Brasil você é. mora em São Caetano exatamente. você usa o asfalto que São Caetano paga. Você usa a escola pública que São Caetano te dá e quando você atravessa aqui você você não, sente não. você sente a diferença no olha a gente eu res... ar parece é. que é de um outro ar né é, é, a gente fala bastante nas redes sociais e vira e mexe e vem pessoal de outras cidades falar comigo Sim. o que tem gente que pede para usar a saúde de São Caetano é gigante é, é. é gigante saúde gigante. De escola muito, muito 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 porque assim comparado com os outros lugares é muito melhor exatamente Pô, pode gente... melhorar pode mas tem a gente, a, gente, a gente não tá na Noruega, não tá na Suíça, a gente sim, tá no Brasil, óbvio exatamente. que tem coisa pra melhorar. Só que, pô, compara com o Santo André, compara com o São Bernardo, compara com o São Paulo. É. a gente tá anos luz na frente. É. Mas não é por causa disso que a gente tem que relaxar, a gente tem que sempre melhorar. Sim, sabe? sim. Legal. Meu irmão, eu tô muito feliz. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta não, interessante. Fala, senão a gente fala, caminha fala, pro final fala. aqui, porque tá legal. É. <laughs> uh... De que forma a tecnologia e inovação estão sendo integradas ao planejamento urbano da cidade para, melhora, para melhorar a qualidade de vida dos moradores? Ah, isso é tem um, tem, São Caetano. É a cidade é a, tecnológica. Não, São Caetano é assim a, uma das coisas mais interessantes é uma história interessante que eu vou contar. Com o secretário de planejamento, recebi um e-mail do pessoal do Google. Tá. Falando que o pessoal do queria marcar uma reunião comigo para apresentar as coisas que o Google pode oferecer para a cidade. Né? Fiz a primeira reunião com a, com a representante dele aqui para as cidades, conversei, entendi que tinha algumas coisas interessantes, chamei o Diego, que é o secretário de Mobilidade Urbana, e apresentei. São Caetano é a primeira cidade que tem uma junção. Do sistema de monitoramento de trânsito com o Waze for Cities. Caramba! É, e qual que é a diferença das outras cidades? As outras cidades recebem dados do Waze para poder tomar algumas medidas de políticas ali no trânsito. Tá. São Caetano, além de receber os dados do Waze, fornece dados para o Waze. Caramba! É a única cidade que consegue fazer isso. Porque aqui a gente tem uma câmera para mais ou menos 130 habitantes. Caramba! Então, assim, a gente consegue. O Waze, além de. Receber dados do celular, que como é que funciona? Se o meu celular está um por hora, o seu está atrás de mim, tá um por hora, o celular do Guilherme está atrás de mim está um por hora, ele já vê lá que tá trânsito é um por hora. Tá, a média tá, é, essa, a média né? é essa. Além de conseguir esses dados do usuário, eles também têm a fonte aqui da prefeitura. Tá. Então, assim, é um negócio que a gente conseguiu implementar aqui. Que é maravilhoso, que melhorou muito o trânsito e foi essencial, principalmente nesse período que a gente estava com o Viaduto Independência de fechado, que a gente estava com. Ah. Tem a obra lá no Parque Linear da Kennedy. Então, assim, essa história. E a gente só com... vê os amarelinhos e reclama. Não, pelo amor de Deus. Aí, depois que o projeto inteiro estava <laughs> fechado. É. A representante do Google falou, e olha, acredita que eu moro em São Caetano, lá na Barcelona? Caramba! Estou muito feliz que estou conseguindo colocar na minha cidade Puxa, isso. Puxa, que é? Deixou pra ela de... deve ter sido uma satisfação. Nossa, né? nossa. Nossa, foi foi maravilhoso. Deixou a gente muito feliz. Legal. Então, assim, São Caetano está sempre aberto para novas tecnologias. Inclusive, a gente lançou agora o nosso... Nosso hub de startups lá no prédio que era Antiga Casa Bahia, né? Ah. A gente tem um lugar lá com sala de, de podcast também, com salas de reunião, Legal. auditório. Legal. Tem uma fila aí de 80 startups para poder. Usá lá as dependências, mas a gente vai fazer uma seleção de 20 tá. só. É, tem a lei de incentivo do ISS, em que as empresas grandes conseguem destinar 10% do ISS para fomento de startups. Caramba, que legal, hein? Sim, sim. Isso não, é seu Caetano, sou Caetano, mais uma vez, não tô fazendo, não tô, não tô advogando em causa é. própria. E eu não tô fazendo política aqui, eu tô falando, eu tô falando... <laughs> é verdade. Não é, verdade. é... Essa... Na política, é orgulho. É verdade. É, é orgulho de tudo. E, e é impressionante que a gente anda em São Caetano. Eu, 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 eu me sinto orgulhoso de morar Sim. aqui, né? E as pessoas têm muito orgulho de morar aqui. É Sim. raro alguém falar alguma coisa. É muito raro. Eu, a, é gente, muito... a gente, o legal é assim, você tem. A, a, a política é feita de pessoas. Você tem crítica às pessoas. Sim. Você vai ter crítica. Por exemplo, a mim, você vai ter criticar ao prefeito, Sim. você vai ter criticar ao Tiago, só que eles não vão criticar, por exemplo, o meu trabalho no, com o Código de Defesa das Mulheres. Tá. Eles não vão criticar é, ter feito um parque fenomenal lá na Kennedy. Pode criticar a pessoa, pô, aquele cara é isso, aquele cara é isso, aquele não, cara é tá, aquele. até porque você tem defeito, eu Exatamente. tenho, parte. mas todo mundo tem orgulho, é. entendeu? É, e é engraçado quando a gente recebe algumas críticas pontuais no nosso trabalho, é assim, pô, mas na escola o pão não é francês, o pão é integral. Caramba, né? Pensou se não tivesse professor? Pensou se não tivesse escola para todo mundo? É, é, é Entendeu? Isso, é bem isso. É, é, a gente aqui em São Caetano, a gente discute, por exemplo, na educação, se a gente vai colocar dieta com glúten e sem glúten. É. Olha, é. olha o nível, né? Exatamente. É, é o que eu sempre falo, eu tenho, eu tenho uns amigos. Uh, eu gosto muito dos Estados Unidos, né? Eu falo, sim, bem, eu falo bem dos Estados Unidos para todo mundo. E aí o pessoal fala: né? Ah, mas lá tem problema também. Uhum. Aí, eu, aí eu geralmente eu uso esse exemplo: né? eu, não, tem, lógico que tem, todo lugar sim. tem. Mas vamos pensar em, em, em doença: né? nós temos um câncer em estado terminal aqui no Brasil, eles têm uma gripe. É. Os dois são um problema. Sim, os Mas dois. Mas é são muito caetano. diferente. Muito. Mas é com muito toda diferente. Certeza. Então é mais ou menos isso, né? O que acontece em São Caetano. Nosso, é. O nosso problema, graças a Deus, é muito diferente. É. né? Muito, muito. A é gente muito. compara aqui mesmo com a, com a Zona Leste ou com Santo André, por ah. exemplo. Santo André é uma cidade que, na minha opinião, é desigual, né? Ah. Você olha ali o campestre, o jardim. É totalmente diferente do que você tem de Utinga pra lá, sim, entendeu? Sim. São Caetano, não, você tá. Ah, eu tô na fundação, não é um bairro tão privilegiado. Eu entendo que tem algumas coisas para fazer lá, mas se você for pegar, tem três postos de saúde, você tem o centro odontológico, você tem dois clubes, você tem uma das melhores escolas lá, sim. que é a senador, você tem mercados, que isso dentro, tô falando coisa sim, da prefeitura, tô falando do sim, bairro mesmo, sim. sabe? Então são, são coisas que, óbvio. A gente tem que melhorar em todos os lugares, mas a disparidade entre um bairro e outro aqui é muito pequena. Sim. Não é grande, não. Não é, não é grande, eu sei, eu sei. Eu já rodei tudo isso aqui, eu sei como que é. Mas deixa eu te perguntar uma coisa. A gente já está caminhando para o final, mas eu hum. queria entender uma coisa. É... é uma boa gestão, é claro. Sim. Mas é uma boa gestão porque tem muita receita ou é um conjunto de coisas? Tem muita receita e é bem empregado? É, os dois. A gente não pode falar que a gente não tem dinheiro, que tem. Sim. São Caetano arrecada. Assim, eu vou falar só da prefeitura. Porque se a gente for falar de todas, Saesa, USKIS, a gente chega lá para 2,4. Mas vamos falar é. prefeitura, que é 1,6. Tá. Bi. Ponto sete Se você pega isso daí e divide pelo número de habitantes, dá mais ou menos 10 mil reais por ano por, por habitante. Tá. Isso é um poder de investimento muito grande. Muito grande. São, São Paulo não tem 5 mil, entendeu? Então, assim, óbvio, também é aquele negócio: não adianta você ter dinheiro, não adianta não você saber gerir, exatamente. Não adianta, não, não adianta ter dinheiro se você não sabe gastar, é. e é isso que a gente faz. A gente tem dinheiro porque a gente não faria metade das coisas se a gente não tivesse dinheiro, Sim. beleza, mas saber o que fazer. É, é tão importante quanto tempo. Exatamente, né? é, é pesquisa. Sim. assim é, Isso é uma coisa que eu aprendi trabalhando com o prefeito Auríquio. Você tem que ouvir as pessoas. Então, assim, é sempre fazendo pesquisa, sempre entendendo por que, que ali é bom, por que, que aqui é ruim, onde fazer isso, onde fazer aquilo. Por exemplo, o CRAS, né, que é o Centro de Assistência Social. Não adianta você, por exemplo, abrir um crasa, um cras dentro do cerâmica. Tá. Que lá o pessoal tem condição de dentro do cerâmica eu falo do espaço cerâmico. Tá. Você tem que para áreas que realmente precisam é daquilo. Jerte, São José, Fundação. Sim. Então é assim, você tendo essa condição financeira saber onde aplicar. Isso Sim. é fundamental. Então assim, não é só. A gente já teve outros prefeitos que não conseguiram reeleição justamente por isso por não por não saber o que por fazer. não saber o que fazer com o dinheiro e fazer errado né Porque exatamente você não sabe fazer a chance de errar exatamente é gigante, né? a gente é... assim a, a política é o reflexo da sociedade Sim. então assim se se, se o prefeito Auric hoje ele está no quarto mandato é porque a população é quis ele fiscal, quatro vezes, né? Vez, é, né? É. Não é que ele é um ditador que se autocoloca ali no. Sim. A população quis ele quatro vezes. Sim. Então, saber, ele sabe o que faz. Eu estou eu te, te perguntando isso porque, às vezes, a gente vê algumas gestões de, de empresa. Eu gosto muito de futebol. Então, sim. Né? Uh, e eu, eu, fico, eu, eu gosto de analisar a gestão de, de, uma, de, um, de um clube, de outro tal, né? Uhum. E eu vejo uma diferença muito grande, e não é porque eu sou palmeirense, não, Sim. por exemplo, da gestão do Palmeiras e do Flamengo, por exemplo. Sim. Eu acho que o Flamengo ele, ele é muito. Uh, ele, ele está onde está muito mais pelo dinheiro do que, en, que entra do que pela gestão exatamente o Palmeiras já entra menos dinheiro mas sim. é mais bem gerido é, é, é mais ou menos isso é, exatamente isso exatamente isso é. eu acho que eu também sou palmeirense sim ah então explicar exatamente e eu concordo plenamente o Palmeiras ano, o Flamengo ganhou nada no passado e o Palmeiras ganhou não porque o Palmeiras tem mais dinheiro do que o Flamengo. Até o time, se você olhar nome por nome, acredito que o Flamengo tem Flamengo mais, de é mais de nome. Mas por causa da gestão, é, por causa de investimento. saber. Investimento. Vou pegar aquele porque eu preciso disso, vou é. jogar com ele desse jeito. Não, não joga para torcida. Não joga para torcida. É que assim, lá no Rio de Janeiro a gente sabe que é, é, é diferente, sim. né? Então, eu vejo às vezes as pessoas falando sobre a gestão lá, lá do Flamengo. O Flamengo estava na draga danada. Sim, sim. Mas entra muito dinheiro. Porque, porque é uma marca muito forte é, é o maior time do Brasil é uma marca não muito pode forte falar isso. Mas, mas assim a gestão ela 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 começou bem lá eu esqueci o nome do, do, do do presidente que mudou o clube Landim foi não foi não foi o, não sei que era de Mello alguma coisa assim Eu não bandeira me lembro. de Mello acho que foi o Bandeira o Bandeira mesmo o Bandeira deu uma mudada mudou bem só que Sim. depois se perdeu no meio do caminho Sim. mas eles continuam falando que é boa gestão e não é boa gestão não. gestão é o que você falou você tem ter o dinheiro e saber o que fazer exatamente não torrar dinheiro não torrar dinheiro né? é que assim é, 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 é como a, a política tanto quanto o futebol, você também se também parte o populismo, né? Sim. Então assim é o que faz um o que o que é muito semelhante. É, né? o, que, o que faz você o que o que te faz bem-sucedido na política é realmente a avaliação das tuas políticas não populares. Sim. Igual a Leila no Palmeiras. Sim. No passado a gente ganhou brasileiro paulista e a gente tá bravo porque não trouxe reforço. <laughs> né? é, é isso aí. É bem legal, entendeu? É isso, se é fosse legal. 2006, 2000, entre 2002 a 2014, aquela draga que a gente tava, sim, sim. a gente agradeceria se viesse uma Leila aí e ganhasse o um Paulista para nós. Exatamente, já tá feliz da já vida. Feliz já tá feliz da, já vida, vida, da vida. Então, assim, hoje a gente. E, e, estamos ficando mal acostumados. Sim. Mas. Isso não é ruim. Porque não. a gente tem que querer todo ano mais. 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 É normal, isso é, da é. vida. Eu quero isso como advogado, como filho, como pai, como marido, como político. Sim. É... Porque é só assim que você cresce, né? Exatamente. Assim você, Se sempre, sempre, dizer... sempre sempre tem que querer crescer, na é. minha opinião. Então, então uh, eu, não tô, eu não tô errado, não, né? Às vezes eu vejo, por exemplo, você falou da Leila aí, e aí o cara. O, o cara, o torcedor comum, como eu aqui, né? Putz! Como que eu posso falar que a mulher não sabe gerir? Eu... Pelo amor de Deus. Como que eu posso falar? Hum. Eu não vou usar outra pessoa, porque. Sim. Né? Exatamente. É, é, não, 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 não tem lógica. Não se tem ela lógica. tá fazendo, ela é dona da Crefisa, ela é dona da fã, ela faz isso, ela faz aquilo. Ela sabe o que ela está fazendo. Não, e assim, a gente está. De verdade, a gente vai ter uma semifinal com o Novo Horizontino. Depois a gente pode ter uma final e pode ser campeão paulista de novo. Sim. Pelo terceiro ano seguido. Ai, e ai. nos últimos cinco ganhamos quatro, entendeu? Então assim. E aí perde dois jogos no começo do Brasileirão, vão estar. Tá exatamente. Querendo na cabeça do Abel é, muito, é muita estupidez, o povo. É. é que é populismo. É, é. a mesma coisa. O, tem uma entrevista do Luxemburgo no Real Madrid, que o Florentino Pérez ficou o pé da vida. Ah, eu sei dessa quando, pode quando é ele Quando ele tirou. Sim, o Real Madrid tava ganhando, tirou né? O Ronaldo tirou o... Ronaldo, tirou o Zidane, tirou o Beckham, tirou todo mundo. E o Florentino o Por que você tirou isso? Pô, a gente tá ganhando, ia ganhar, deixa os caras descansar porque não, depois a gente tem outro jogo importante. Sim. Eles falam, não, os caras pagaram ingresso para ver eles é, é. o tempo inteiro. É. Não só pra ganhar aqui. Sim. Aí você começa a pensar que realmente o futebol e na política tem esse populismo. Sim, sim. Então a gente... Por isso que eu falo, a tua qualidade como político, ela não é medida nas, nas suas atitudes populistas, sim. e sim nas não populistas. Nas, nas efetivas, né? efetivas, entendeu? Pô reclama de imposto, reclama de taxa do lixo, é verdade, é mais caro, só que... Tem retorno. Tem retorno, tem a retorno. qualidade é, é, é boa, porque hoje, hoje a gente sabe, né, de pessoas que reclamavam muito, hoje já estão mais tranquilos, porque já estão vendo o retorno, Sim. entendeu? Tudo isso é, é fruto do trabalho. É, é igual a mancha, mete, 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 tipo, a mulher é. vai lá e ganha outra, tem que ficar é, quieto. Tem que ficar fruto. quieto. Vai comemorar igual, vai né? Vai comemorar é, igual. Exatamente. Meu irmão, nós entramos num tema muito legal, uhum, que é o um tema que eu sim, gosto, que é sim. Palmeiras. Exatamente, eu gosto pra... <laughs> eu comprei já uma camiseta pro meu filho. Mano, eu tenho seis já. Mas assim, a gente vai encerrando. Mas antes de encerrar, eu quero falar uma coisa para você. Olha só, se você quer ajudar, o Japa põe aí, ó. Eu vou ter que começar a, a, a pedir, né? Não vou fazer apelo para ninguém vir uhum. à frente, para me pôr a mão, nada disso. Mas se você quiser contribuir com o nosso canal, tá? O, o Japa vai colocar aqui o Pix, tá? Uh, pô você puder mandar uma ajuda para gente eu tô há um ano nessa batalha aqui e até hoje uh, sabe quanto, quanto que eu ganhei aqui pô só alegria de ter meus convidados <laughs> ah, mas é eu só alegria. Deixa eu falar que é gostoso eu gosto é, não eu maneira. curto Deixa demais falar. né mas nem só de, de bater papo vive o um homem né <laughs> amizade não paga conta não é uhum. então se você puder ajudar a gente tá, tá aí na tela Japa Tá, né? Tá, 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 tá ali. aparecendo ali. Valeu, Japa. Aqui, aqui aparece uma coisa, lá aparece é. outra. Então, se você puder ajudar, se puder contribuir aí, qualquer dinheirinho ajuda, tá bom? Eu quero deixar aqui pra você. Eu trouxe pra você e trouxe pro, pro Guilherme. Uma canetinha. Pô, que legal, obrigado. Dá mano. uma lembrancinha do, do gente que faz. Pode, pode aparecer aqui, não tem problema não. Ó, isso aqui é pra você, tá? Aí, ó. Se você quiser também adquirir uma caneta, se você quiser adquirir um chaveiro ou uma caneca dessa aqui, ó, pô, manda uma mensagem pra gente aqui, tá bom? Também ajuda demais, tá joia? Aqui, ó. Aí, ó. Ó que, ó que coisa chique. Fica maravilhoso isso daqui, ó. Não é? Paga uma em lembrança. Vé. Toda vez que você tiver lá no seu gabinete lá. Sim, vou deixar você aqui. Você vai deixar, vai, vai. Na sessão da câmera, ficar vendo aqui. É, é. Muito é. Show, muito show. Aí pede pra câmera focar aqui no gente é, que. É. <laughs> Ó, oh, aqui também fica ah, show de bola. legal, obrigado, né, viu? Gente, obrigado mesmo você ter vindo, Matheus. Foi um prazer tá, tá aqui contigo. Prazer conhecê-lo, né? Prazer, é a, meu, A vida nos uniu, né? É exatamente. <laughs> e, e, e você sabe o que você precisar, tá à tua disposição. Obrigado, meu irmão. Obrigado tá mesmo. Atenção. Guilherme, obrigado, ó. Tem mais alguém aqui, ó? ó, ó o marcha Corintiano, velho. É. é meu primo. <laughs> Se a tia Leila não pagar o VAR, o Novo Horizontino campeão. Ah. <laughs> tá bom sonho meu sonho, sonho meu yeah. A, tá aqui também um amigo meu o, o, o Gustavo do Pod Sampa é um outro podcast muito uhum, legal, legal de mês que vem eu vou estar tá lá falando ele me convidou para ir falar lá Boa noite, meu irmão. Top demais o papo. Valeu, meu irmão. Deus te abençoe. Ele é lá da VSN. Então, se você se você tiver algum problema aí de golpe ou qualquer outra coisa, você clica aqui no link abaixo que você pode falar com ele lá também. Tá joia? Meu irmão, considerações finais. Deixa sua mensagem aí pro povo de São Caetano, especial pra galera no geral aí, tá bom? Bom, pessoal. Bom, obrigado pelo convite. É isso. Foi uma, uma honra, um privilégio estar aqui podendo conversar com você. É, obrigado por, por Japa e o pessoal da equipe, Guilherme, que veio aqui comigo. Espero ter. Contribuído Poxa, aí tá legal pra caramba o papo, Eu ficaria mais aqui, que daqui a pouco, pouco tem inteiro. o pessoal do próximo aqui. Não, sim, eu também preciso voltar pra minha, ah, minha, pra é? minha casa, é. porque a mulher tá grávida. Chega lá, né? o menino nasceu. Exatamente. Chegou lá, não tá lá, tá no hospital. É. Mas foi muito bacana. É bom essas oportunidades pra, pra gente realmente poder falar com as pessoas e mostrar quem a gente é, o que, que a gente faz e a nossa luta, né? As portas estão sempre abertas. Quando Obrigado, tiver um projeto legal também. em São Caetano, você só me chamar e falar, cara, queria falar de tal projeto lá. Ah, show de a, bola, casa, né? a casa A casa. Tá sempre aberta para você aqui, pode, tá bom? Pode deixar, obrigado, vou valeu. Deixar disso. Gente, Deus abençoe vocês, tá? Comenta, manda pros amigos, tá? Se você é morador de São Caetano, manda pros amigos, o pro cara saber o que tá acontecendo aqui em São Caetano. Se não é, manda do mesmo jeito, pô, bate-papo super legal, um cara super descolado, super atual. E eu tenho certeza que acrescentou muito na vida de vocês, tá bom? Deus abençoe e fiquem com Deus. Semana que vem não tem podcast. O Henrique vai tirar uma uma série. Né? Depois de, da Páscoa. De é. é. Eu vou, vou emendar a semana, vou lá é. ver minha sogra lá em Minas Gerais, lá perto de Capitólio. Ah, legal. É, e vou, vou ficar lá um tempo com ela, lá como eu trabalho home office. Uhum. Vou trabalhar de lá Gostoso, na, né? na casa dela, curtindo um pouquinho, tá bom? Na outra semana a gente já tem uma entrevistada muito legal também, uma empresária super bem sucedida vai estar aqui batendo um papo com a gente, tá bom? Deus abençoe, e fique com Deus e fui.